Oi, gente, tudo bom? Vai começar mais um Arte Ataque. Mentira, só vou mostrar como eu fiz as minhas Pokébolas. Ó, aqui é o meu acessório de cabeça, bem pequenininho. E as minhas pokebolinhas, bem pequenininhas. Que eu não sei o que eu vou fazer ainda. Eu sei que eu já tenho um anel. E talvez eu faça um colar ou uma pulseira, alguma coisa assim. Então, let's go, fazer a barba e começar esse babado. Então, a barba já está feita e agora a gente vai começar a maquiagem. Eu não tenho ideia do que vai acontecer. Vocês que estão aí já viram a foto de capa, então já sabem como vai ficar. Mas no momento eu estou no passado ainda e não sei como vai ficar, tá bom? Então, a minha ideia é fazer um Pikachu, já que eu também é Pokémon, só que mais tipo Pikachu Inspired. Fazer uma coisa moderna, com a cara cheia de glitter. Vou fazer uns esboços aqui para ver como é que fica. Vamos lá, né? A vida é assim. Hoje aqui eu estou com Shaira, Aline e Savannah Foster, que já está se pintando. Fala pro povo aí o que vocês vão fazer. Eu tô misturando o pó branco com rosa porque eu vou ser Jigglypuff. Jigglypuff. Eu tô me pintando de azul barra verde porque eu vou fazer a evolução do Bulbasaur. Eu vou de Ivysaur. Ivysaur. Eu tô aqui tentando. E ela já tô com a sobrancelha escondida, porque eu fui lá fazer a barba como sempre, ainda não comecei. Tô um pouco atrasado, talvez. Mas é isso aí, né? Então vamos começar. Eu vou começar fazendo um rabisco, porque a minha ideia é fazer o quê? É fazer um recorte no rosto, acho que vou fazer um triângulo. E dentro desse triângulo fazer a inspiração do Pikachu. Ou seja, fazer um triângulo dourado com olho de drag normal. E vou fazer dourado no meio com as bolinhas vermelhas. E a boca preta, eu acho. Só que eu ainda tô meio incerto do que vai sair, então vamos lá. Então agora eu vou cobrir as sobrancelhas. Ah, se você quiser ver como eu escondo as sobrancelhas, clica nesse card aqui que eu explico tudo direitinho. Então, gente, já escondi minha sobrancelha. Agora eu vou fazer um esboço do recorte que eu quero dar no rosto. Vou usar um lápis bege para fazer o triângulo. Que daí eu vou fazer a pele por fora primeiro e depois vou colar o glitter aqui no meio. Savana, o que tu anda fazendo nessa vida, bicho? Bicho, eu tô trabalhando. Trabalhando, bicho? Trabalhando, hein? Trabalhando. Tem que pagar assim. Conta pra gente como é que foi teu show lá no. Bicho. Diante do show da Paula. Então. Eu gostei, foi um bafo, eu adorei. A Paula é uma pessoa maravilhosa. E foi maravilhoso o carinho do público, foi sensacional. E eu Sentiu famosa, bicho? me senti famosíssima. E eu acordei depois. Ó, daí eu fiz um traço com lápis bege só pra esboçar mais ou menos e ter certeza da onde eu vou fazer o desenho. E agora eu vou fazer a pele por fora e aqui dentro eu vou fazer o jogo de glitters. Let's go! Ó, agora eu fiz a parte de fora de pele, vou começar a esfumar e eles estão ali, ó, todos coloridos, se selando. Tá uma porcaria, né, gente? Tá uma bagunça, eu não tô entendendo onde vai dar isso. Pronto, fiz a parte de fora, selei. Agora eu vou começar o colorido de dentro e depois colar o glitter. E as minhas estão fazendo aqui, olha, estão tudo delineado, gente. Eu tô aqui, ó, pelado ainda. Olha lá, deixa eu ver. Deixa eu ver, gente. Ó. Olha, Olha. agora enquanto eu tô pintando minha cara de amarelo, chegou a Chegou Vanilla de mais Byron uma. pra agregar ao grupo. Mais um Pokémon. Porque não sai Tá um Pokémon. super lotação agora. Tem mais drag 1 metro quadrado que ar, né? E a Vanessa agora vai falar pra gente o que ela vai fazer. Bom, eu vou fazer o. É Gengar. Ah, boa. Kenga. Kenga. É a Kenga, ele vai fazer a Kenga. E eu tô aqui, ó, passando o clown, cara. Não sei o que vai dar. Não vou, eu já não Bicho, eu tô azul. Não vou, eu tô bicho. Azul. Olha o que a gente vai. A outra olha pra minha cara e fala, Gasparzinho. Gente, a gente pode ser o Power Rangers? Vai ter um de É. cada cor. Pode. Eu acho, gente, que meu olho vai ser um olho todo pretão. Não vai ter nada de Kanker, né? Nada disso. Nada de quê? Kanker. Kanker. Olha, meninas, agora eu vou ensinar como marcar o côncavo, tá bom? Você pega um pincel assim, ó. Kanker. Bicho, você tem um pincelzinho de esfumar. Quê? Tem um pincelzinho de sombra pra mim. Agora que ele ganhou. Oi, meu bem. Tudo bom? Tudo bom? Oi, gente, tudo bom? Hoje eu tô fazendo uma maquiagem demônio com hepatite. Tá louco. Filha da Que puta! susto! Então agora eu fiz umas bolinhas vermelhas que correspondem às bochechinhas de Pikachu. Acharam o que que tá fazendo? Fazendo meu olho, né?
Mas... Põe um glitter azul ali na Dália, né? É, porque ela tem o olho azul e como não vai ter nada de azul, eu coloquei na foto. Olha, interessante. A Vanilla já tá pronta? A Vanilla já ficou faz 5 minutos e tá quase. A Vanilla já está pronta, já. Desenhando a minha sobrancelha. Mostra pra gente ali. Lá na raiz dos cabelos. Lá na China. E a Savana? Eu tô bonita. A Savana, ela desmorfou um pouquinho. Eu esmorfei, né? Eu tô revelando minha verdadeira pele aos poucos. Tava só trocando. Na verdade, ela passou um demaquilante. Ele passou um demaquilantezinho, agora eu tô assim, né? Eu vou fazer minha make, vocês vão ver como vai ficar. E eu tô aqui com essas bolas vermelhas na cara. Bem ridiculazinha, né? Ó, agora deu uma iluminada no amarelo, pra ficar mais clarinho embaixo do glitter. Colar glitter agora. Eu tô esperando isso. Já comecei a colar, na verdade. Vem cá. Olha, gente, estamos quase prontas agora. Já comemos. Adicionei vários glitters na minha face. Tô parecendo um japonês, olha. Com esse bigode. A Savana, olha que feminina a Savana, gente. É uma garotinha. Mofada, mas... Ixi, ela tá olhando minha boca, parece um cocô boiando. Olha lá. Parece um cocôzão? Parece. Um troço? Um troço. Melhor acessório de uma drag, o que que é? É o desodorante. Ai, por favor, bom. Gente. Eu vou fazer um Vale Rexona. Distribuir nas baladas. Porque olha, tem uma... Ai, enfim. Não sai de casa. Ai, bicha. Ai, bicha. Não sai de casa sem desodorante. Eu tô com mais cara de palhaço do que Pikachu, olha lá. Olha, toda trabalhada no brilho, bicha. Olha, olha como a bicha brilha. Close. Pensa no brilho. O seu corpo é dos errantes, dos cegos, dos retirantes. É de quem não tem mais nada. Dá-se assim desde menina, na garagem, na cantina. Traz o tanque no mato. É a rainha dos detentos. Eu vou cantar uma música e a Vitor vai tá comigo. Tá, vai, eu sou vai. Segunda voz. Segunda voz. Tu começa, vai. Né? Tu começa, segunda vai. Voz, vai. Vai. Não, amor, é a outra. Qual? O Eclipse. Ah, tá. Começa comigo. Aham. Turn around. Every now and then I get a little bit negative and I never let it out. Esse clipe. Turn around. Every now and then I get a little bit tired of listening to the sound of my tears. Turn around. Every now and then I get a little bit angry and I know that by the end I can buy. Turn around. Every now and then I get a little bit terrified and then I see the look in your eyes. Turn around. Yeah, every now and then I fall apart. Turn around. Every now and then I fall apart. Turn and I need you more than ever. Não sei a parte, não sei essa parte. And I need you more than ever. And if you really hold me tight, we'll be holding on together. And we only be making it cry. Cause we'll never be wrong. Together we can take it to the end of the night. All the time. I don't know what to do. I'm always in the dark. Living in a barricade can give it up sparks. I really need it tonight. Forever's gonna start tonight. Forever's gonna start to move. Once upon a time I was flying in love. Now I'm only falling apart. There's nothing I can do. Turn on eclipse of the heart. Turn on eclipse of the heart. Turn around bright eyes. Turn around bright eyes. Aplauda, vai. Deixa joinha quem gostou. Coraçãozinho. Coraçãozinho, joinha, vai. Agora eu vou colar os cílios. Isso. Vai, bicha, vamos outra que tem a segunda voz, vai. Tá, qual? É. Castelo Ótimo. O que é essa bicha? Vai, deixa eu ver, peraí. Por favor. É. Ai, bicha. Bicha. Ai, bicha. Ai, bicha. Qual bicha? Não sei, bicha. Ai, bicha. Share my life. Save me from what I am. Cause I'll never change all my colors for you. Take my love. I'll never ask for too much. Just all that you are. And everything that you do. O quê?
I don't really need to look very much further. I don't wanna have to go where you don't follow. I won't hold it back again. This passion is tight. I can't run from myself. There's nowhere to hide. Vamos outra, vai. Eu sei, Love Baby. Esse meu jeito de viver. Pra dizer como não se acabe. Alô. Outra. Eu perguntava. Aquela que a avião se levanta 8 tons. Ui, Love on Top. É. Honey, honey. Não, eu sei muito. Honey, honey. Olha, bicho. Só maior, vai. Dá um dó pra mim. Um dó? É. Dó. Honey, honey. Agora o ré, vai, vai de ré. Honey, honey, I can see the stars away from here. Finally, you put my love on top, baby. Cause you're the one that I love. You're the one I need. You're the only one I see. Come on, baby, it's you. Agora vai Halo. Eu gosto. Forever and never, you'll stay in my heart, and I will love you together. Together, we'll never be part. Oh, I love you together, and never you stay together to live without you. You'll leave me home and from me. Então, sim, sim, já tá bem atrasado na festa, mas aquele ditado, né? Vicky Hyler Room. Olha meu acessório de cabeça, gente. Uma foto de corpinho. Amorca. Agora eu vou colar as unhas e estamos quase finalizando. Então esse é o nosso look final. Estamos prontas para ir para a festa Pokémon Go to Hell. Olha quem é ela. Jigglypuff. Eu sou o Pikachu. Ele eu é... sou o Gengar. Oh, okay. Ivysaur. Isso. Então ó, estamos todos Pokémonas e vamos para a festa. Até mais. Agora, gente, eu tô aqui com o Will. É o Will? E o Henry. Agora elas vão falar um pouquinho da vida delas pra gente. Tá há quanto tempo aqui? Faz uma semana. Uma semana veio da onde? Vim de Curitibanos. Tá gostando da balada? Tô adorando. Gosto de comer... Alô, né? Qual é o seu prato preferido? Alô? Rapidinha. Um sonho. Um sonho virar drag. Ai, uma cor. Rosa. Arroz ou macarrão? Macarrão. Então, tá bom. E o Henry agora veio da onde, Henry? É daqui? Mato Grosso do Sul. Peraí que meu marmito tá aparecendo. Ai, meu Deus. É. Mato Grosso do Sul. Há quanto tempo aqui? É, 5 anos. 5 anos? Nunca tinha vindo na balada drag. Já. Só que eu nunca tinha te conhecido. Ó, elas me encontraram aqui no meio da rua, elas são fãs, tá? Sim. São minhas fãs. Maravilhoso. Fazendo um meet aqui, ó. Pede pra eles se inscreverem no meu canal. Gente, se inscreve no canal dela, ela é maravilhosa. Dá um gostei aqui, compartilha com os amigos. Não sou eu que tô falando. O tutorial dela de maquiagem é maravilhoso.
Ô, Mavô, tudo bom? Tá tudo bom contigo? Probleminha, alguma coisa? Dá pra sair daí? Quer ir embora? Sai, querida. A louca tá no meu capô. Tudo bom, querida? Tudo bom? Ah, tá. Obrigada. Então tá bom. Tchau, amiga. Tô vendo seu ovo. Tudo bom, gente. Tchau, prazer. A louca. Deixa eu ver aqui, ó. Peraí. Eu tava só olhando pra ver se ele pegava. Tudo bom, gente? Como é que vai? Tudo bom? Tá louco. Ai, gente, destruídas no carro, já indo embora. Mortas, com a perna bamba. Menos duas unhas. A pica choca. Com a calcinha no chão. E a bicha ali, ó, inteirinha ainda, ó. Não consegue nem rir, bicha. Dá uma risa. Olha, ela ri igual a japonesinha. Para. Toda craquelada, né, bicha? Primeira vez que eu saio com as 6 unhas inteiras. 6, bicha? Quantos dedos? Nossa, eu tô achando um fracasso que eu saí com... Eu tô com 8, você tá comemorando porque tá com 6. É, porque eu só coloco 6, então... Explica por que, que e eu aqui, coloca. Ó. Porque, ó, eu deixo esses dedos aqui porque esses dedos são estratégicos, entendeu? É, tipo, próximo. Se eu precisar fechar algum zíper, se eu precisar... colocar o dedo em alguém... Entendi. Tem esses dedos. Imagina com a unha. E pra massagear a próstata também? Lógico. Fica a dica. Alô. Então, gente. Fica a dica, ó. Pra você que precisa massagear a próstata. Disque vanilla. Disque vanilla, é isso. Porque vanilla está sempre pronta. Sempre prontíssima. Vanilla está pronta. Vanilla está pronta. Então agora a gente está indo embora, que eu tô destruída aqui, ó. Eu agora a gente toda trabalhada no ouro, 14 quilates. Não, quanto que é o mais? 24. 18? 24 quilates, ó. Toda trabalhada no brilho. Cheia de cachorro. Já a gente se vê em casa, né? Porque gente, tá bom, bicho, tá bom já. Né? Tá ótimo. Chegamos, gente. Olha a vanilla ali se desmontando já. Ó, vim aqui dar um relato da noite, bicho. Pelada, não mostra meu amigo que é polêmico. Dá um relato, olha, intelectual, bicho. Pokémon intelectual. Coloca óculos. E toda descabelada já. A unha tá inteira, tá? Não caiu uma. Aí com essa luz fica da fome, meu sorriso. Fica, né? Sorriso Colgate. O que achou da festa, bicho? A festa foi bafo. Foi bafo? Conta pra gente então, melhor. Uma cor, bicho. Uma cor roxa. Um sonho. Um sonho roxo. Tule ou NA? Os dois juntos fazem um look, ó. Aquiles ou Tinta Guache? Aquiles ou Prit? Um com Gillette. Ela raspa. Ó, minha Pokébola tá inteira, gente. A Shaira tá aqui, onde Jigglypuff mostra as orelhinhas. Olha. Toda felina, logo me tira de Jigglypuff. Ai, bicho. Então eu acho que é isso, né? Tá bom, né? Tá bom. A noite foi bem bafônica, vários pokémons, vocês conferiram aí. Foi bem bafo. Tá, Vanilla vai dar um tchau, pede pra se inscrever no meu canal. Gente, se inscreve no meu canal no YouTube, que é... Vídeos caseiros, sexo com animais... Ah, não, X-Videos. Sim. Gente, eu não tenho YouTube por enquanto, mas... Olha, sim, tá indo, então. Me sigam no Snap, no Insta, no... Vai estar aqui embaixo, bicho. O diretor tudo, vai botar aqui, cara, embaixo, tá bom? Pode diretor ser? Diretor vai? Vou botar tudo aqui embaixo. Então tá, todas as redes sociais da bicha, da Savana também, que já foi pra casa, bem louca. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Curtam, comentem, compartilhem. E não se esqueçam, se inscrevam no canal. Agora a gente vai embora, porque... Chega, né, bicha? Chega, tá bom, né? Chega, né? Se inscreve no canal dessa bicha. Agora eu vou pra minha Pokébola. Ai, a gente tem que voltar pra Pokébola. Vou entrar na Pokébola agora. Descansar um pouquinho. Um beijo e até a próxima. Deu de palhaçada.